Vamos, canta logo, porra. Tá acabando ela a bateria. Ela tá apagando e o parabéns nada ainda. Nossa, vai... Eu acho que nem tem parabéns. Vai virar um fundi esse morango com esse bolo aí. Até cantar o parabéns. Tá na expectativa se vai ter o parabéns. Vai ter eu parabéns. Acho que não vai rolar vai parabéns. Vai ter. Eu acho que ela só sopra e acabou. Eu acho que vai ter. Eu vou orar. Vai ter, americanizado o negócio aqui. O bagulho aqui é top. Só falta cantar em inglês, hein? Vai cantar em inglês, eu acho. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Aí. 10 segundos de parabéns. Nessa data. Canta para em português, vai. Português. Ok, now we sing em português. Em português. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Nossa, que relaxo que estão mudando. Estão acabando com o aniversário da menina. Podia ter deixado só essa última parte. Foi a parte do pega-me bem, né? Então, é pique. E a vela soprar é praxe. Vamos apagar uma daqui? Não. Nossa, cuspiu tudo. Tô susto, não vou comer esse bolo cuspido, não.